Aleluia, amém? Glória a Deus. Boa noite, a graça e a paz do Senhor. Vamos colocar de pé. Aleluia, glória a Deus. Amém? Quantos estão felizes com o Senhor? Glória a Deus. Quantos estão felizes com o Senhor? Quantos estão felizes com o Senhor? Tá muito fraco. Quantos estão felizes com o Senhor? Glória a Deus, amém, glória a Deus, amém, que bom então que nós estamos felizes com Deus, né, nós viemos aqui essa noite para prestar um culto a Ele, nós vamos dar o nosso melhor, fazer o melhor, amém, feche seus olhos, vamos orar, você que está aí na sua casa também, Pai, nós queremos te agradecer por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, por tudo que o Senhor vai fazer. Espírito Santo de Deus, nós te convidamos. Pai, fique à vontade sobre este lugar. Fique à vontade em nossas vidas. Pai, realize o teu desejo. Realize o teu propósito sobre nós. Jesus, nós viemos aqui nessa noite, Pai, para dar o nosso melhor, Pai, para declarar a Tua grandeza, para declarar a Tua infinita misericórdia e bondade sobre nós. Pai, fica à vontade nessa noite sobre nós. Pai, diga aquilo que nós precisamos ouvir, não aquilo que nós queremos, e ministra a Tua palavra, Pai, sobre os nossos corações. Espírito Santo de Deus, nós estamos atentos à Tua voz, por isso, Jesus, faça o Teu querer nessa noite. Em nome de Jesus, Pai, nós cremos que a Tua presença, ela se faz presente aqui, Pai. Espírito Santo de Deus, flua neste lugar como nunca. Faça aquilo que nós nunca vimos. Jesus, aquilo que nós nunca sentimos. Nós queremos algo novo e por isso nós iremos entregar algo novo também para o Senhor. Pai, por isso nós te entregamos um novo cântico. Nós te entregamos, Jesus, palavras de amor, Jesus, nós te entregamos o nosso coração e nós declaramos que nós somos para sempre teus, Pai. Nós declaramos que tudo, Pai, tudo que está diante das nossas vidas é teu, Pai. Por isso, toma, Pai, em tuas mãos as nossas vidas nessa noite e faça o teu querer. Nós te pedimos, nós clamamos que o céu desça sobre este lugar, que o Senhor estabeleça o teu reino sobre nós e que, Pai, a atmosfera deste lugar mude, Pai, porque a tua presença, Pai, está aqui e quando a tua presença está, Pai, tudo muda, nada fica igual. Por isso nós declaramos, Jesus, o teu reino neste lugar, o teu reino sobre as nossas vidas, o teu reino sobre as nossas casas nesse tempo. Em nome de Jesus, receba a nossa adoração nessa noite. Aleluia. Oh,
ti, Senhor. Passando nesse lugar, nessa noite, há um rio que jorra amor, há um rio de cura nessa noite, Mas senti
que não vou sair daqui sem te tocar, sem te tocar. E sem ser tocado por ti, nada vai me atrair, nada vai me tirar daqui. Nada vai me tirar daqui. Declare, sem te tocar. Ei! Sem te tocar. E sem ser tocado por ti, nada vai me atrair. E nada vai me tirar daqui. Junto à pedra estou, pedra preciosa, nada vai me abalar. Junto à pedra estou, pedra, declare que nada vai te abalar. Ei! E nada vai me abalar. Junto à pedra estou. Pedra preciosa, nada vai me abalar. Uma pedra estou, pedra preciosa, inabalável, inabalável. Pedra preciosa é o Pedra preciosa é o nosso Senhor nessa noite, inabalável é o Senhor dos exércitos. Flua nessa noite, flua nesse ambiente, toma o teu lugar em nome do Senhor. Sim, Jesus, toca nos nossos irmãos nessa noite, toca com teu fogo, traga força, traga nessa noite ousadia em nome de Jesus. Sim, meu Deus, nós subimos ao monte da intimidade nessa noite. Comece a orar no teu lugar, clame por Ele nessa noite. Convide o Espírito Santo para habitar nessa noite no teu coração. Vem habitar, Jesus, vem habitar nessa noite. Entra calabandaraba, cantarabandarababachei. E calabandaraba, subi andere, cantarabandarás. Espírito Santo, tu és bem-vindo. Toque a tua igreja nessa noite. A tua igreja tem fome e tem sede da tua presença. Manifeste o teu poder nessa noite. Manifeste a tua glória neste ambiente. Começa a ser tocado. Abre a tua boca nessa noite. Abre a tua boca. Deixa os céus descer. Deixa a glória vir. Deixa fluir. Santo, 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 santo é o Senhor. Nada vai impedir o agir do Senhor. Nenhuma distração nessa noite vai roubar a tua presença de nossos corações. Ele é que reina, Ele é que reina, reinará para sempre. O Espírito e a noiva dizem: vem, vem.
vem, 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 vem. Vem com a tua glória, vem com o manto de glória. Toma-nos, Deus, em nome de Jesus. Começa a ser envolvidos por Ele nessa noite. Você não saiu da tua casa para ver o sobrenatural. Você não veio aqui ver o natural, você veio ver o sobrenatural. E nessa noite o sobrenatural tomará conta dos vossos corações. A glória poderosa do Senhor virá sobre ti, virá sobre a tua casa, virá sobre os teus filhos, virá sobre a tua casa, resplandecerá. Onde o Espírito de Deus está, a liberdade. Libere do teu coração o que Ele está colocando dentro de você. Libere em nome do Senhor, porque Ele está aqui nessa noite para manifestar sobre ti e em você, através de você. Contemplo labaredas aqui nessa noite. Contemplo homens e mulheres cheias do Espírito Santo nessa noite. Uma voz profética soando neste ambiente. Uma voz profética em nome do Senhor. Tu és santo, Senhor, Tu és adorado. Glória ao Teu nome, Jesus. Nesse mesmo ambiente de glória, eu não posso dar continuidade aqui nesse momento. Eu queria convidar o pastor Alencar para dar continuidade, porque eu creio que Deus vai fazer algo sobrenatural aqui nessa noite. Pastor Alencar tem uma palavra poderosa para a sua vida nessa noite. Deus guarda a vida do pastor Alencar, guarda a tua família, Senhor. Que haja liberdade no Espírito nessa noite. Flua através dele aqui nessa noite. Deus, em nome de Jesus, porque a glória do Senhor está no coração do teu filho. Eu abençoo, Senhor, em nome do Senhor, para que o Senhor use poderosamente. Alcance os corações para a tua glória. Aleluia. Glória a Deus. Você pode aplaudir o Senhor. Você pode aplaudir o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, a Ele toda honra, a Ele toda glória. Se assente aí, querido. Quantos têm uma expectativa para essa noite? Se assente aí no seu lugar. Aleluia. Que bênção, que honra. Que honra poder estar aqui. Amém? Que bom. Tô com muita expectativa naquilo que Deus vai fazer. É uma honra poder estar aqui com vocês e eu creio. Os céus se movem mediante também a sua expectativa. Então eu creio que tem sede e fome aqui. Quantos querem ouvir uma palavra de Deus? Amém. Abra sua Bíblia, Atos capítulo 20, versículo 7. Atos dos Apóstolos, capítulo 20, versículo 7. Queria mandar um abraço para aqueles que nos assistem. Deus abençoe vocês aí no seu lar, na sua casa. A Helenice me mandou uma mensagem, falei que ia mandar um abraço, Helenice. Deus te abençoe, saudades. Saudades muitos aqui que eu ainda não vi, né? Creio que vocês estão aí assistindo, que o Senhor te alcance aí também com a presença dele, com a presença de paz. Aos irmãos aqui, uma honra, viu? Estar aqui com vocês, viu? Que saudade. Que bom poder compartilhar da palavra de Deus. Quem encontrou, diga amém. Amém, glória a Deus, todos encontraram? A gente com máscara, a gente fica meio assim desanimado de falar, não fica? Quem encontrou, diga amém. Amém. Três pessoas. Quem encontrou, diga amém. Então, peraí, vocês não encontraram. Atos, capítulo 20, versículo 7. Quem encontrou, diga. Amém. Dudu, eu estou concordando com você, o povo está meio desanimado, Dudu. O que, que é isso? Vão liberar o fogo de Deus nesse lugar, amém? Queridos, olha só o que diz o texto. Atos capítulo 20, versículo 7. No primeiro dia da semana, estando nós reunidos com o fim de partir o pão, Paulo, que devia seguir viagem no dia imediato, exortava-os e prolongou o discurso até meia-noite. Havia muitas lâmpadas no cenáculo, diga comigo, muitas lâmpadas. Muitas lâmpadas.
Havia muitas lâmpadas no cenáculo onde estávamos reunidos. Versículo 9. Um jovem chamado Eútico, que estava sentado numa janela, adormecendo profundamente durante o prolongado discurso de Paulo, vencido pelo sono, caiu do terceiro andar abaixo e foi levantado morto. Descendo, porém, Paulo inclinou-se sobre ele e, abraçando, disse: não vos perturbeis, que a vida está nele. Subindo de novo, partiu o pão e comeu, e ainda lhe falou largamente até o romper da alva, e assim partiu. Então conduziram vivo o rapaz e sentiram-se grandemente confortados. Pai, nós te louvamos pela tua palavra. Pai, fala conosco nessa noite, nós abrimos o nosso coração e que possamos sair daqui, Senhor, tocados, exortados, encorajados pela tua palavra. Fala conosco, Pai, me usa como um condutor da tua glória, é o que eu te peço, amém, e amém, e amém. A igreja diz amém. Queridos, grave isso. Mais cedo, no culto das 18, eu falava da tipologia de duas igrejas que representam aqui na vida de Orfa e Ruth. Orfa era uma igreja que queria ser favorecida, e no momento que ela não tinha nenhum favorecimento, com um beijo ela despede e vaza. Ruth, porém, se apega. Aqui também eu quero trazer um contexto para você nessa noite. Eu queria que você visse e entendesse aqui o contexto. A Bíblia vai dizer que Paulo chega na cidade de Troade. Diga comigo, Troade. Ele chega nessa cidade de Troade, e o que era para ser simplesmente um repartir do pão, ou seja, a ceia, ele vai reunir no local, no terceiro andar, e ele estava no auge do seu ministério. As pessoas ficaram sabendo e foram para aquele lugar, para ouvir as boas novas, para ouvir a palavra de Deus. Havia uma expectativa, um ambiente de culto. A Bíblia vai dizer que ali estava iluminado, tinha luz. E ali um jovem, por nome Eútico, ele escolhe sentar na janela. Sabe o que significa nesses dias? Queridos, grave isso. Vai ter duas linhas nesse tempo. Alguém que quer, alguém que é intenso, porque Paulo era intenso. Ele tinha uma programação, ele tinha viagens missionárias, ele chega ali para liberar a palavra de Deus. A Bíblia vai dizer que ele prolongou o seu discurso, e o seu discurso, penso eu, imagino eu e creio, cheio do Espírito Santo de Deus, e as pessoas não redavam o pé querendo ouvir mais de Deus. Mas o outro contexto é, eu percebo que esse jovem por nome Eútico escolhe a janela. E sabe o que eu vim dizer para você aqui nessa noite? Que infelizmente existe um tipo de igreja que quer os benefícios de dentro, mas também quer os benefícios de fora. Janela, muro, que é tantas coisas que proporcionam lá fora, e como querem também as coisas que se tem da parte de dentro. A Bíblia vai dizer que aquela janela representa também o desinteresse pela palavra de Deus. A pregação de Paulo estava interessante, mas aos olhos do rapaz, ele preferiu a janela. Porque muitas das vezes o que as pessoas querem nesse tempo é um lugar de distração, de um arzinho. O rapaz procurou o melhor lugar da igreja, e para lá ele foi. Para o quê? Se esconder do pregador, ou mais longe possível, um lugar deserto. Alguém estava procurando fugir daquilo que o Senhor estava direcionando. E a minha pergunta é: quais são as janelas que você está permitindo na sua vida? Brechas, legalidade, frieza. Quantas das vezes nós não oramos como devia, buscamos como devia, e se nós queremos expectativas de dias melhores, grave isso, esse é um tempo de nós lançarmos em Deus, esse é um tempo de nós buscarmos mais do Senhor. Quantas das vezes nós entramos num ambiente de culto e declaramos assim: eu não estou sentindo mais a presença, eu não estou sentindo mais o arrepio, o ambiente fica um ambiente onde que passa um mosquito e eu me distraio. A pergunta é: o que você veio fazer aqui hoje? O que você está fazendo aqui? O que você está fazendo aqui revela muito se há uma sede, uma fome, uma busca
porque o que você recebe aqui vai refletir lá fora, nas pessoas à sua volta. A janela é atraente, mas é adormecedora e fatal. A fé é a profundidade com Deus. Nós percebemos aqui que muitas coisas aconteceram através da vida desse rapaz que escolheu um lugar que ele não deveria escolher. Qual lugar é esse? A janela. E hoje Deus está te chamando para posicionar, sabe por quê? A Bíblia vai dizer que aquele menino cai da janela e ele caiu para fora, porque cair para dentro é posicionamento, mas caiu para fora e vergonha. Caiu de onde? Cantava onde? Pregava onde? Fazia as coisas onde? O que, que eu percebo que nós precisamos hoje tomar uma posição diante de Deus? Porque a Bíblia vai dizer que mesmo caindo, olha a outra linha, olha a outra ótica. A Bíblia vai dizer que Paulo para o discurso e ele vai descer. Deus está tocando em corações que talvez é necessário que nós desçamos. E descer fala de prostrar, de humilhar. E a gente não tem problema quando a gente está resolvido em Deus em descer para ajudar alguém que caiu. Isso é evangelho, isso é reino. Paulo vai descer e o texto vai dizer que ele se inclina e ele abraça. Tem pessoas precisando, pode soar mal isso aqui, mas tem pessoas precisando do seu abraço. Pastor, mas nós estamos numa pandemia. Encara esse abraço como um abraço fraternal, cuidado, uma oração, uma mensagem, algo que essa pessoa vai receber e vai ser contagiada pelo amor de Deus. Irmãos, a Bíblia vai dizer que o livro de Atos foi escrito por Lucas. Lucas era médico, e é Lucas que dá o atestado da morte deste jovem. Imagino que ele mediu ali o pulso, os batimentos, não viu vida, e ele dá a declaração que está no texto. O menino havia morrido, estava morto, sem vida. Só que eu vim aqui para liberar algo profético. Não são as coisas de fora que vão dizer o que vai acontecer. Eu ainda fico com a palavra de Deus. Eu ainda fico com a voz profética. Eu ainda fico com a direção do Senhor. E quando você tem o Espírito Santo de Deus, querido, creia, você pode dar vida onde tem morte. A Bíblia vai dizer que ele descendo, ele se inclinando, ele abraçando, ele vai, opa, fica tranquilo. Ele não está morto, ele está vivo. E de fato aquele menino morreu, mas como nós temos o Espírito Santo de Deus, o decreto dos nossos lábios é positivo. Não estamos em crise, estamos em Cristo. Nós não estamos em pandemia, nós estamos num tratamento. Esse é um tempo que Deus está levantando a igreja e separando quem serve de quem não serve, daqueles que vêm para o culto e que é a janela, daqueles que vêm para o culto e não importa que horário que vai acabar, não importa o que, que vai acontecer, eu estou aqui para adorar, eu estou aqui para me entregar, eu estou aqui para me derramar, eu estou aqui para ser cheio, para ser usado, tocado pelo Senhor. Há um paralelo, e Deus tem falado muito comigo nesses dias. Nós precisamos despertar como igreja. E na parábola das 10 virgens, 5 eram prudentes e 5 eram loucas. Se na igreja tem 500 pessoas, 250 são prudentes e 250 são loucas. Agora eu te convido, sabe, a ter compaixão e misericórdia nesse tempo, porque naquele tempo não dava para compartilhar do azeite. Mas nesse tempo ainda dá para compartilhar do azeite. Continua levantando quem está caído. Continua abraçando quem está caído. Continua tendo misericórdia e a presença do Espírito Santo de Deus para ajudar quem caiu, porque ainda dá tempo. Mas quando o noivo voltar, querido, se você tem, você tem. Se você não tem, querido, já não vai dar. Então, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Mas que você possa, sabe, receber dessa palavra. Você que me assiste, sabe, eu sei, você está no grupo de risco, fique tranquilo. Mas essa mesma presença de paz quer te invadir, quer te tocar, para que você possa viver dias melhores. Eu creio, dias melhores virão.
Mas há uma igreja que não se dobra, que não se dobra nos preceitos aí do mundo, mas para o Senhor eu continuo me prostrando e crendo que o Senhor está levantando uma geração, e você precisa acreditar em você, porque se você não acreditar em você, não espere que ninguém vai acreditar. Somos improváveis diante de tantas situações, ei, mas nós temos o Espírito Santo de Deus. Nós temos o poder de fazer a diferença. Isso que aconteceu no que foi lido aqui é um milagre, é uma maravilha, e o Senhor não mudou. Só que eu estou aqui diante de luz, lâmpadas, e o cenáculo ali, a igreja ali tinha lâmpadas. Sabe o que eu entendo com isso? Enquanto a igreja tiver luz, ninguém peca na luz. Vou repetir. Enquanto a igreja tiver a presença do Espírito Santo, ninguém peca na luz. Prova disso, que quando Davi vai pecar com Betseba e foi consumado aquele pecado de adultério e depois de homicídio, ele precisou de apagar Urias. E o significado de Urias é luz, porque ninguém peca na luz. Deus está liberando sobre mim e você santidade, identidade, propósito, para cumprir aquilo que Ele tem estabelecido sobre nós. Tem pessoas precisando da gente, tem pessoas que querem ouvir as boas novas através de mim, de você. Agora o problema é vir para o ambiente de culto e a mente está lá em tantas outras coisas, e muitas das vezes atribuir ao pregador, a quem está liberando a palavra, a mensagem não foi boa, a mensagem não foi ruim. Irmãos, qualquer versículo da Bíblia é poder de Deus, seja liberado para quem seja que for. É poder de Deus. Deus tem compromisso com a palavra. O problema é que no nosso meio, infelizmente, pessoas assim como Eutico, querendo viver uma distração e uma sonolência, adormeceu profundamente durante o longo discurso de Paulo. E posso dizer uma coisa, irmão? Talvez o pastor Dinei nem me convida mais. Mas todo acomodado é sonolento. Aquele que não faz nada, que não tem uma atividade no reino, irmão, ele é sonolento, ele é acomodado. Eu comecei meu ministério lavando o banheiro e até hoje eu lavo. Eu não aguento ver alguma coisa fora do lugar, não sei se é qualidade ou defeito, mas eu quero arrumar. Sabe, eu sou o primeiro a chegar e o último a sair. Eu continuo sendo um pastor que visita. Eu continuo sendo um pastor que vai no hospital. Eu só continuo sendo um pastor que entendeu o propósito de Deus. Eu não posso acomodar, irmãos. Defeito nosso é muitas das vezes, sabe, se esfriar daquilo que Deus nos chamou para fazer e que nós fazíamos no início e fazíamos com excelência. Aí quando a gente não começa a fazer aquilo que Deus nos chamou, sabe o que, que nós entramos? No nível de acomodação. E o que aconteceu na vida desse jovem com acomodação? Adormeceu. E eu vim aqui dizer para você que nessa noite é um tempo da gente trabalhar, porque todo acomodado é sonolento na vida espiritual. E essa sonolência é manifestada em três formas. Primeira, a falta de vigilância nas tentações. Todos nós aqui somos tentados. Todos. Mas quando nós entramos nesse nível, nesse estágio, aqui a Bíblia vai nos dizer, vai faltar o quê? Vigilância nas tentações. A segunda coisa, manifesta em três formas. Preguiça diante dos desafios. Irmãos, nós todos como igreja estamos vivendo desafio, é tudo muito novo, live, culto online, distanciamento. E quanta da gente, não sirvo para ir no culto assim, culto de uma hora, culto engessado, não sirvo. Irmãos, eu percebo uma coisa, tem muita gente falando e tendo atitude de preguiça diante dos desafios. Se é uma hora de culto, amém. Eu ainda tenho 15 minutos aqui para pregar. Vocês vão me aguentar 15 minutos. E o que Deus tem para fazer em 15 minutos, Ele vai fazer, amém? Agora eu quero dizer para você uma coisa. As pessoas que entram nesse estágio de acomodação, que adormecem, elas vão viver uma coisa. Fraquezas nas tribulações. Irmãos,
Eu tenho uma irmã lá na igreja que ela passa tanto vento, tanta tempestade, tanta luta, tanta adversidade, mas ela chega no culto sorrindo. E só de eu ver ela, eu sou inspirada a prosseguir. E eu não tenho motivo para murmurar ou questionar diante de uma mulher que para mim é exemplo. Exemplo. Tinha tudo para questionar, indagar, mas ela chega sorrindo e passa por uma luta ferrenha. Eu estava meditando no Salmos 92, versículo 12, que diz assim: o justo florescerá como a palmeira. Isso me despertou uma curiosidade, eu fui pesquisar. Existem mais de 3.500 espécies de palmeira. Palmeira que dá fruto e palmeira que não dá fruto. E eu fiquei perguntando, qual que é o fruto que a palmeira dá? A palmeira dá o palmito, mas para que ela venha dar o palmito, no meio da palmeira, no meio, certinho, no tronco dela, ela tem uma seiva. Ela tem um líquido. E esse líquido que se encontra no tronco, no meio, para que ela venha dar fruto, esse líquido precisa chegar no topo. E como que isso acontece? Quando a palmeira passa pelo vento. Então, quando ela passa pelo vento que está no meio, vem para o topo e ela floresce. Na sua vida, sem o vento, sem a tempestade, sem as dificuldades, sem os problemas, você fica acomodado, você adormece, você não dá fruto. É os ventos, é as tempestades, são as lutas, são as dificuldades que te levam para mais perto de Deus. E se você está passando dificuldade, vento, tempestade, você não vai acomodar, você não vai adormecer, mas é Deus proporcionando você, que algo que tem tão precioso dentro de você, chegue aqui, você venha dar fruto, venha florescer, venha cumprir o propósito. Queridos, grave isso, todos nós temos algo muito especial da parte de Deus, e como corpo de Cristo, como igreja, você tem um dom aí que eu não tenho, o pastor de nem não tem, mas Deus confiou a você. E quando você não faz, alguém tenta fazer no seu lugar, não fica igual. Eu posso citar aqui, eu vejo o Afrano, cara, que dom é esse? Toca bateria, teclado, violão, canta, prega. Deus abençoe a sua vida, Afrano. Mas muitas das vezes eu quero ilustrar de que forma. Tem muita gente fazendo tantas coisas, não é o caso dele, é dom. Mas eu estou dizendo por quê. Tem muita gente fazendo tanta coisa que era para você fazer, sabia? Sabia disso? E eu vim aqui pregar de uma forma profética. É dois contextos. O Paulo que prega de forma intensa, que passa do horário. E o Eutico que escolhe a janela. Mas na hora da adversidade, Deus sempre revela quem é quem. Quem tem compaixão, quem tem intimidade, quem tem paixão, quem tem vida do Espírito. Mesmo com o que caiu, não fica lá, viu? Bem feito, toma, eu sabia. Não tem tempo para argumento, não. Sabe, inclina, desce e abraça. E o reino de Deus é glorificado, querido. O reino de Deus é estabelecido. Sabe qual que é um dos nossos maiores problemas? Eu falo isso aqui de mim, eu vou confessar isso aqui. Eu cheguei aqui no culto das 18 atrasado por causa do trânsito, 3 acidentes na BR. Eu sinto que eu tô com mais liberdade para pregar agora, sabe por quê? Porque eu me entreguei mais no louvor. Quando eu cheguei, eu já tinha perdido parte do louvor. E o louvor é tão importante, querido. E quando você chegar, sabe, adore. Porque tudo que você sabe, assim, libera pro céu, volta para você. Então, o louvor é muito importante. E eu perdi parte do louvor do culto das 18. Mas aí, das 20, agora deu oportunidade. E coisa gostosa é fluir na presença de Deus. Coisa gostosa é adorar o Senhor. Coisa gostosa é confiar em Deus, mas quantas das vezes a gente tem um sentimento assim, olha, o céu está de bronze, Deus não está falando comigo, eu não estou sentindo a presença de Deus, talvez tenha a ver com o ambiente onde nós estamos, o tipo de conversa, o tipo de convívio, o tipo de cantinho, o tipo de janela. Sabe o que é interessante? Posso pegar aqui uma pessoa para me ajudar aqui no teatro? Vem cá, João. Me ajuda? Amém? Glória a Deus. Corre aqui, João. Para o Antônio não ficar com ciúme, vem cá também, Antônio. Aleluia. Amém, Josi?
os filhos lindos. Irmãos, eu servi o exército. Alguém serviu o exército aqui? Só eu. Ô, Dudu. Vigia, Dudu. Eu servi o exército, irmãos, e o quartel que eu servi era o quartel de comunicação. E a minha qualificação militar era rádio operador. Eu tinha um rádio enorme, muito antigo, e as mensagens eram criptografadas no alfabeto grego. Alfa, Bravo, Charlie, Delta, Tango, e essas mensagens eram transmitidas dessa forma, para que não houvesse interceptação, enfim. E aí, eu aprendi três coisas na comunicação. Tem três elementos, e esses elementos é emissor, receptor e mensagem. Diga comigo, emissor, receptor e mensagem. Grave isso aqui, emissor, vou te dar uma dica, emissor é Deus, receptor somos nós, amém? E Deus tem uma mensagem para nós nessa noite. Pelo amém da irmã ali, eu vou repetir. Deus é o emissor. Nós somos o receptor. E Deus tem uma mensagem para nós aqui essa noite. Só que tem uma outra situação que nem é considerada elemento, não faz parte da comunicação, que é o ruído. O ruído não faz parte da comunicação, uma interferência. Alguém que já ligou para alguém e quando você liga tem aquele ruído, você não consegue ouvir nada, você não consegue conversar, uma interferência. Grave isso. João, você vai representar aqui Deus, amém? Beleza? Antônio, você vai representar todos nós aqui, a igreja, beleza? Vai lá na porta, perto daquele moço bonito lá e fica lá na porta. Isso. Você que não tá assistindo, você que não vai conseguir ver, né, pela live, mas eu vou te explicando aqui, você vai entender. Tá aqui o João representando Deus, o Antônio lá tá representando a gente, a uma distância. Fala uma mensagem, né, Deus aqui, fala uma mensagem lá, né, pra o Antônio. Fala assim. Eu te amo. Olha só, quem ouviu isso? O Senhor te ama, amém? Eu tenho uma obra linda na sua vida. Essa mensagem de Deus para nós como igreja. Você ouviu? Você ouviu, Antônio? Tudo certinho? Só que tem determinados momentos na nossa vida que tem ruído. Eu preciso que você me ajude a pregar. Você consegue fazer barulho aqui? Os vizinhos vão... Ei, o Afrânio é barulhento. Você pode fazer um barulho aqui? Porque Deus vai tentar comunicar, né? E eu preciso de barulho. Amém? Então bate palma. Fala assim, eu vou pagar uma pizza para você no final do culto. Faz barulho aí. Isso, isso, isso. Tenta comunicar. Olha, vocês brilharam, era isso que eu precisava. Parabéns, que igreja linda. Pastor, que benção. Você ouviu alguma coisa? Por que que o Antônio não ouviu? Porque os barulhos e os ruídos impediram ele de ouvir a voz de Deus. Mas Deus não deixa de falar, Deus continua falando. E quando o ruído vier na sua vida, sabe o que que Deus quer? Está descrito em Tiago, achegai-vos a Deus, e Ele achegará a vós. Vem mais perto, Antônio, vem mais perto. Pode fazer barulho, faz barulho, mas vem mais perto. Vem, vem, vem mais perto, Antônio, vem mais perto. Isso, faz barulho, igreja, faz barulho, faz barulho. Agora vem perto, amém? Vou manter o distanciamento de 1 metro, porque está sendo filmado. Amém. Agora está perto. Agora ele consegue ouvir. Sabe o que Deus está direcionando para pessoas aqui nessa noite? Chega mais perto de Deus. Chega mais perto do Senhor. Se aproxima mais, se achegue mais. E esse achegar mais, estar mais perto, vai fazer toda a diferença na sua vida. Porque eu estou falando de um apóstolo que sofreu um naufrágio. Você pode aplaudir o Senhor pela vida deles? Amém? Glória a Deus, obrigado. Eu estou falando de um apóstolo que sofreu naufrágio, açoites, prisões, perseguições. Mas quanto mais perseguições, açoites, mais próximo ele estava do Senhor. Eu estou aqui para profetizar que nada vai te parar. Notícia contrária, né? Não vai te parar. Você está ouvindo a voz de Deus, a direção de Deus e cumprindo um propósito.
aquilo que estava talvez morto na sua vida, hoje está entrando em movimento. Sabe por quê? Porque aqui tem abraço de Deus, aqui tem cuidado de Deus, aqui tem proteção, provisão, tem as mãos do Senhor. A gente precisa discernir isso. É inevitável, irmãos, grave isso, é inevitável na caminhada, aquele momento que a gente não sente Deus. Mas a gente não é guiado por vistas, nem por sentimento. Querido, Deus não falou, continua. Deus não ministrou aquilo que você queria, continua. São processos. E se a gente for para a natureza, já viu a lagarta? A lagarta, quando ela vai passar pelo processo, ela entra dentro de um casulo. Eu imagino que aquilo não deve ser bom, mas isso também reflete na gente. Quando às vezes a gente sente aquele sentimento, sabe, que está enclausulado, que nada acontece, que nada está mudando. Mas respeite o processo, aguenta firme. Essa mensagem tem endereço nessa noite. Deus manda dizer, aguenta o processo. Se permita passar pelo processo, porque depois do processo tem a promessa de Deus, porque depois do casulo sai uma linda borboleta voando para cumprir o propósito a qual ela foi designada. Você vai voar voos mais altos, você vai cumprir o propósito de Deus, vocês são escolhidos, vocês são comissionados para uma grande obra. E quem coloca um ponto final na sua vida não é o inimigo, não é o diabo. Eu creio que o Senhor tem uma borracha e Ele reescreve a sua história, Ele coloca uma vírgula para declarar sobre você cuidado, amor, proteção, bondade, graça, favor. E é isso que nós aprendemos aqui nesse texto, nessa palavra. Alguém que caiu, mas ao mesmo tempo alguém que desceu, inclinou. E não vos perturbeis, que a vida está nele. Talvez eu vim de longe hoje para dizer assim, olha, você não está morto. A vida está em você. É só um processo de preocupação, de anseios. Mas posso dizer algo? Se nós temos um Deus que cuida de passarinho, de planta, o que dirá de você que é filho, filha amada do Senhor? O Senhor está cuidando de você. A Bíblia vai nos dizer no Salmos 34, versículo 19, muitas são as aflições dos justos, mas de todas elas, eu, o Senhor, os livro. Tem livramento para você, tem cuidado para você, tem proteção para você. E no livro de Atos, capítulo 20, versículo 12, então conduziram vivo o rapaz e se sentiram grandemente confortados. Deus está te conduzindo vivo. Você pode levantar a mão e dizer, eu estou vivo. Eu estou vivo. Amém. Isso conforta. Isso traz expectativa, alegria. Você tem que ser grato pelo fôlego de vida. Eu queria que você ficasse sobre os seus pés. Nós temos 3 minutos ainda para o louvor. Amém? O pastor Dinei fez assim com a mão, assim, ó. Eu acho que é 30 minutos. Brincadeira. Você que está nos assistindo, te convido a colocar a mão sobre o seu coração. Você que também, faça isso. Faça isso. Essa é uma oportunidade. Enquanto os ministros aqui se preparam, olha aqui para mim. Abre os olhos, pode ficar à vontade. Quantos aqui, me ajuda? Quantos aqui conhecem o Neymar? Um, dois, três, quatro. Quantos conhecem o Neymar, gente? Que é jogador de futebol, né? Todo mundo conhece o Neymar. Já vi isso. Todo mundo aqui levantar a mão que conhece o Neymar. Mas quem aqui já jantou, almoçou com o Neymar? Quem já passeou com o Neymar? Sabe qual que é o perigo dessa geração? A gente falar de Jesus, a gente pregar Jesus, a gente cantar Jesus, mas não andar com Jesus. Vocês entenderam? A gente conhece o Neymar, mas nunca andou com ele. A gente não pode correr esse risco como geração. Esse é um tempo de intimidade, de secreto, de busca, de mergulhar, de ouvir o Senhor falando com a gente de forma nítida, audível. Um tempo de lermos a Bíblia. E as letras aqui, as palavras saltaram aos nossos olhos. Nós recebemos revelação de Deus. Revelação de Deus para esse tempo, para nós e para as pessoas à nossa volta.
Eu profetizo intimidade, intensidade, busca, entrega. Se lance em Deus, querido. Coloque a mão no teu coração, adore a Ele. Fica à vontade, Espírito Santo. Eu declaro, Pai, sobre essa igreja, cuidado, proteção. Eu declaro a tua unção sobre este lugar. Renova as nossas forças. Fica à vontade, Espírito Santo. As evidências surgirão. Teu Espírito está aqui. Flua neste lugar. Transborda teu amor que nos envolve. A ti me achegarei pra encontrar teu amor que nos envolve. Flua neste lugar. Transborda teu amor que nos envolve. A ti me apegarei pra encontrar teu amor que nos envolve. Há um despertar do Espírito Santo aqui essa noite. Há um despertar do Espírito Santo sobre as nossas vidas. Você é precioso, você é preciosa. E foi o Senhor que te escolheu, foi Ele que te chamou pelo nome. Você pode estar passando por tempestades, ventos. Isso acontece, isso faz parte do processo. Isso já aconteceu comigo, isso já aconteceu com o pastor Dinei. Muitas das vezes, pregar sem vontade, cantar sem vontade, vir à igreja sem vontade, fazer a obra de Deus sem vontade. Isso acontece. Porque nem sempre na caminhada são flores, nem sempre na caminhada é só sol. Tem os momentos de inverno, de outono, de perda, sim. Mas pode passar ciclo, pode passar estações. O amor do Senhor é imutável por você. Ele não desiste de você. Ele está disposto a continuar se inclinando, descendo, te abraçando, te envolvendo. E dizendo pro teu adversário: o Espírito tá nele, o Espírito tá nele, o Espírito Santo, meu Espírito tá nele. Remeni canturi canta lamanacereme canta labassou, rabacanturi alabachei. Seja renovado, seja tocado, seja cheio. Há um rio que flui de dentro de você.
há um rio que flui de você. E eu declaro que por onde este rio passar, por onde este rio passar, tudo vai mudar. Tudo vai mudar. Deus conta com você. E Ele te toma pelas mãos nessa noite. E Ele te renova. E Ele te toca. Só Ele sabe como você funciona. Só Ele sabe o mais íntimo do seu ser. Por isso Ele te trouxe aqui. Para fazer com que você sinta de novo o arrepio da presença. Talvez quanto tempo você não chora diante da presença, se rasgue diante dEle. Espírito Santo, fique à vontade, flua, flua nesse lugar. Flua, flua. Já comprou tudo traz por diante. Contigo, é por ti, é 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 contigo, é por ti. Pode levantar as suas mãos aos céus em sinal de rendição e aplaudir aí o Rei da Glória e aplaudir o Senhor dos Senhores. A Ele toda honra, a Ele toda glória. Amém? Glória a Deus. Queridos, de pé mesmo, amém? Pastor, me deu a oportunidade de conduzir você nesse momento nos dízimos e ofertas. Equipe de louvor, fica aqui que a gente vai ofertar com uma canção bem alegre, amém? Amém, aleluia. Você que precisa de um envelope, assim como eu preciso de um envelope para ofertar aqui, amém? Traga aqui, por favor, no altar. Se você precisa também aí no seu lugar, né, você que vai fazer isso nessa noite com alegria no seu coração, levante aí uma das suas mãos,
o envelope vai chegar até você para que você possa ofertar com alegria. Amém? Eu quero ler um texto com vocês em Gênesis, capítulo 26, versículo 12. Olha o que diz. Semeou Isaac naquela terra e no mesmo ano recolheu 100 por 1, porque o Senhor o abençoava. Eu vou ler de novo. Semeou Isaac naquela terra e no mesmo ano recolheu 100 por 1, porque o Senhor o abençoava. Queridos, nós vamos semear numa terra fértil e há uma promessa que você vai colher 100 por 1, porque o Senhor é quem te abençoa. É o Senhor que provê, que cuida, protege, te guarda. E eu declaro, você que precisa de portas abertas, eu profetizo portas abertas. Você que precisa de uma porta de emprego, eu profetizo, sabe, surpresas da parte do Senhor sobre a tua vida. É um tempo que você é filho, filha, há um cuidado, há uma paternidade sobre você. E eu creio que o Senhor vai nos surpreender. E a palavra é, nós não estamos em crise. Estamos em Cristo. Eu sei que é inevitável o processo, a tempestade, mas creia, confie, o Senhor não perdeu o controle. Amém? Segura aí nas suas mãos, você que vai ofertar. Mesmo você que não vai, não se sinta constrangido. Eu declaro um som de multiplicação sobre a tua vida, em nome de Jesus. Pai, nós consagramos a ti dízimos e ofertas. E declaramos, meu Pai, sobre a tua igreja, o teu povo, provisão, cuidado, a tua bondade, a tua paz. E, ó Pai, nós declaramos céus abertos. Nós declaramos consagrado a ti, Pai, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Saia do seu lugar com alegria e deposite a sua oferta, o seu dízimo, em nome de Jesus. Glórias ao teu nome, Senhor, em nome de Jesus, nós abençoamos com a unção da multiplicação para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Aplauda ao Senhor, igreja, aleluias, glória a Deus, amém, você foi abençoado nessa noite, aleluia, fomos abençoados aqui, agraciados pelo Senhor, às 18 horas e agora às 20 horas, meu Deus, tem sido um tempo profético, glória a Deus. Se prepare seu coração para o culto das 18, 20 horas, amém, pastor, já coloca meu nome lá, está na lista lá, em nome de Jesus. Meu querido, espero vocês aqui às 18 horas e às 20 horas no domingo. Tem uma palavra profética para o seu coração. Eu creio que Deus vai derramar aqui como derramou nessa noite. Amém? Não tem faltado azeite. O Senhor tem derramado sobre nós e eu creio que Ele continuará derramando. Eu quero despedir em paz diante do Senhor, né, com a bênção apostólica aqui nessa noite, declarando toda sorte de bênção sobre a tua casa, sobre os teus filhos, sobre a tua família, como a canção foi ministrada. Aqui, amém, glória a Deus, que Deus cuide de nós, cuide de nossa casa, nos livre de toda a enfermidade. Eu lembro que eu vim da live do Alencar pela manhã no domingo, e ele disse que muitas vezes temos funcionado, né, nós temos que fluir, não é verdade, voltar a fluir, querido, né, parar de funcionar e voltar a fluir. Então esse é o tempo profético, é o tempo do Senhor sobre a nossa vida, né. Nós não podemos, né, ficar lá na janela distraídos, nós sabemos que em qualquer momento ele pode vir, mas enquanto não vem, vamos cumprir o propósito a qual fomos designados, que foi falado no nosso coração nessa noite. Glória a Deus, coloque tua mão direita sobre a tua cabeça, essa mão poderosa do Senhor, live com o pastor Elton hoje às 22 horas, amém? Nós estamos de jejum, glória a Deus, junto aí para a glória de Deus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e as doces consolações do Espírito Santo de Deus estejam com cada um de vós, príncipes e princesas do Senhor, e com toda a nação de Israel, hoje e para todo sempre, em nome do Senhor. Fiquem em paz, vocês que estão na live também, em nome de Jesus, que Deus os guarde nessa semana.